Então, a gente vai conversar assim, você sabe o que a gente vai conversar. Por causa da história do predador, de meu melhor amigo. Eu também já conheci ele. Mais tempo do que você. Não passamos muito tempo juntos, ele se muda rápido de cidade. Eu nunca mais vi ele. Ele disse que ia se mudar de cidade e voltar pra mim. Deixa eu falar um negócio pra você. Ele morreu. Mano, eu não sei, mas isso deve ter uma ligação com o predador. Tá tudo certo. Ei, bota minhas coisas dentro. Ah, sim, coloquei tudo. Ah, obrigado. Que não. Amigo, você faz. Mano, falta o meu shampoo. É verdade. Nunca vou esquecer do. Tomara, isso deve servir alguma coisa pro predador. Você botou as flores para levar para o seu amigo? Você tem algum medo de avião? Não, então não. Relaxa. Saiu pelo primeiro. A primeira coisa que você faz é relaxar. Nossa senhora, eu me senti no rio. Eu vou ficar nesse quarto. Vamos tirar no quarto para o tesouro, talvez. Você deve querer ficar com esse aqui na conta. Eu também. Mais uma vez. Você tá muito ferrado. Mano, não importa. Desliga essa televisão, eu quero dormir. Amanhã vamos visitar o nosso amigo. Cara, por acaso, ele deve estar aí 5 horas da manhã. Vou visitar 1 hora da tarde. Pode dormir. Não, mas depois eu tô vendo a luta, Tá bom, depois eu reclamo. Tá bom. E na verdade nem tá na luta, não tá no comercial. Tá bom. Acorda, tá na hora. Acorda logo, já é 10 horas da manhã, tá quase dando 1 hora. Não manda você ficar vendo o filme até tarde. Ô, Luta, ou sei lá o que você tava assistindo. Vamos, acorda. Não importa o que eu tava assistindo, cara. Vamos, temos que visitar o túmulo do nosso amigo. Verdade. Cara, você tá brincando, hein? Você tá sentindo meia hora. Vamos, amor. Aí, ó. Que? Ah, nada. Que bolinho. Idiota. Isolava também, direito. Valeu. Esse ursinho era dele. Ele tem me dado um aniversário. Era dele. Mas ele me deu. Se eu colocar no cinto, tum, velho. Que é isso? Sangue, eu sei, velho. Ah, tá bom. Não, aqui a foto não é louco. Ele tem que voar. Mas tá brincando, velho. Você levanta. Não aguenta, mano. Isso não é meio que desde tu. Eu conheci ele antes de tudo. A única coisa que eu queria. Mas você não ficava com ele. Você não ficava brincando com ele toda hora. Eu brincava. Você não brincava. Eu brinquei, sim. Nós éramos os melhores amigos. Mas eu brincava antes dele. Não.
vamos ver. Não se esconda. Não adianta. Te peguei! Não! Desaprega, velho. Tá, velho. Onde é esse negócio? Onde é esse negócio? O predador é humano, velho. Eu tenho quase... Mas é um humano bem feio, hein? Aquela filha da porra. Mas ele já morreu, esse filho da mãe. Me dá uma última facada nele, tá? Para! Pera, me dá essa faca aí. Eu acho que eu sou praticamente imortal. Era pra eu ter deixado. Eu acho que eu sou o cara mais bom do mundo, tenho um poder de choque. Bom, vou ficar... Ele já acordou! Ele não morreu ainda, velho! Tá mais me dá... Até da última, velho. Não precisa ser dele. Tchau, tchau. Deus. Agora morreu, vamos sair daqui, vamos melhor. Predador, 0. Super-heróis, 10. Acho que. Eu vou fazer esse cara. Ai, Deus, cara. Tchau, tchau. Oi, é. Vamos, Levi, vamos. Vamos pra casa. Você ainda tá com a faquinha? Eu acho que não. Lascou! Só pôs o corpinho pro outro quarto. Pro quarto. Matheus, se deita, fica deitado. É melhor a gente terminar essa jornada agora. Tô cara. Me dá um abraço aqui, cara. Pera. Adeus, cara.
Também. Boa sorte, eu vou viajar pro Japão. Beleza, vou levar essa faquinha comigo. Eu não tem que ser minha. Cadê ele? Cadê ele? Ele sumiu, velho. Ele sumiu, meu Deus do céu. Ele sumiu, velho. Deixa. Se ele tivesse sumido, a gente ia matar ele do mesmo jeito. Uma facada. Vamos lá, vamos lá. Coloca debaixo da cama. Então, tchau, Levi. Tchau. Valeu. Adeus. Você é imortal? Então pode dar uma facada aqui. Dá. Ah, meu Deus. Boa, Levi, boa. Agora esse cara morreu, já vou. Tô cansado, tenho que ir pro Japão.